Salve, turma! Vocês estão tudo bem? Beleza? Não se assustem, é o índio. Então, galera, estou aqui hoje aqui para agradecer aí a mais uma vez aí aos inscritos que chegaram aí. Obrigado aos antigos também. Nosso canal está só crescendo, graças a Deus. Tudo que eu sei eu tento passar aí para vocês aí. Então, o pessoal está gostando. Obrigado a todos aí. Então, hoje eu vou deixar uns videozinhos aqui de a imagem de dentro da lente do óculos polarizado para vocês. Vocês verem a diferença aí com óculos e sem óculos, beleza? Vou deixar o vídeo aí também das inhumas aí que o pássaro aí que está sempre nos meus vídeos aí, vocês estão sempre acompanhando. É uma ave nativa aqui da região e são tops, galera. Eu só gosto demais delas. E deixar o vídeo também que um amigo lá da Paraíba, né, lá de Alandra, meu amigo Jairo, pescador aí, fez pra gente aí, de um peixe boi, o chuchu. E eu gostei demais, galera. Eu sou apaixonado, eu gostei demais do peixe boi. Nunca tinha visto assim por vídeo tão perto, né? E do jeito que é esse lá é top, galera. Manso, mas manso mesmo. Então, obrigado aí, Jairo. A gente tem aí amigos aí, vários amigos aí em vários estados, né? Cada estado a gente tem um amigo aí, graças a Deus. O canal chegou aí a alcançar vários amigos aí em quase todos os estados aí do Brasil. Obrigado, galera. E também fora do Brasil também, né? Temos amigos aí do Paraguai, do México, né? Então, deixa eu ver de onde mais. Tem mais um monte, galera. Tem mais um monte de países aí que tem. Nós temos amigos aí já. Então, só tem que agradecer, galera. Então, fiquem com o vídeo aí. Antes, eu queria também dar um alerta, galera, a vocês que pescam aí em lugar que há muita fiscalização, né? Pessoal muito fala também assim: ah, cara, é proibido? Não é. Ah, para muitos pescadores, galera, que pescam ali com a varinha ali, né? Que estão pescando ali no barranco, você chega com um equipamento desse, né? Às vezes o cara tá ali 1 hora, 2 horas pescando ali, não pegou nada ainda, né? Mas o peixe tá ali, sempre passando, né? Você tá ali tentando pegar ele e não consegue. Chega um cara com estilingue, consegue pegar esse peixe? Rapaz do céu, você não sabe o tanto que esse pessoal cai matando em cima. Fala que é proibido, fala que vai denunciar, né? Fala que vai chamar a polícia, mas seguinte, galera. Tem um amigo de Atibaia, São Paulo, né? Meu amigo Fernando aí. Ele aconteceu isso com ele, né? Ele relatou pra gente no grupo que tinha gente pescando, ele chegou e pegou 2 peixes seguidos e o pessoal ficou bravo com ele, dizia que ia chamar a polícia e tudo, né? Então ele foi em um órgão ambiental lá de São Paulo, né? E eles falaram pra ele o seguinte: carteirinha de pesca amadora, né? Não é proibido, galera. Não tem lei ainda, né, no Brasil que proíba, mas desde que você respeite época de piracema, né? Tamanho de peixe, né? Espécies que não podem ser capturadas aqui em Goiás. Tem várias espécies que não podem ser capturadas de jeito nenhum, né? Então, respeitar, galera, esse período aí. Para essa pescaria, eu acho que o que eu vejo mais o pessoal pescando aí é tilápia, né? Aquele caraboi, né? Tem curimba também, que é um peixe que fica muito na superfície. Tucunaré, né? Carpa. Então, nunca vi ninguém pegando um pintado, nunca vi ninguém pegando um jaú, né? Porque são peixes de partes mais fundas, né? Que não é todo peixe que você vai conseguir pescar, né? E o pessoal da pesca sub aí consegue mais êxito, né? Porque vai lá no fundo, consegue escolher ainda mais, melhor ainda o tamanho do peixe, né? Então, e o pessoal da pesca sub aí tem a carteirinha também, né? E não é proibido, né? Então não adianta falar que estilingue é proibido, né? Então, o pessoal da fiscalização lá orientou ele a tirar a carteirinha de pesca, né? E respeitar as regras aí de tamanho, de quantidade, né? Então, um conselho que eu dou pra vocês aí, né? Tirem a carteirinha de pesca amadora, né? Se possível na modalidade embarcada, né? Porque às vezes vocês vão pescar com caiaque, vocês vão estar dentro da canoa, né? Então,
Carteirinha de pesca embarcada. A desembarcada, com a embarcada, eu acho que é o mesmo preço, eu acho que R$ 60, né? Então é só entrar no Google aí e pesquisar por carteirinha de pesca amadora MPA. Vocês vão conseguir baixar aí, imprimir o boleto, pagar e andar sempre com ela. Lá, Indy, mas eu ando aqui sempre. Eu pesco em lagoa particular, né? Eu não preciso da carteirinha. Cara, precisa. Por que precisa, galera? Às vezes vocês vão transportar, né? Vocês vão pegar o peixe, botar no carro, botar na mochila e se a polícia parar você na estrada com o peixe, eles vão, não vão. Eles não vão acreditar em você, que você pegou numa lagoa particular ou não, né? Então eles vão pedir a sua carteirinha de pescador, né? A sua carteirinha de pesca. Que ela também permite você a transportar o peixe, né? Dentro da medida, eu acho que 10 quilos aí, acho que no estado de São Paulo, aqui também eu acho que é 10 ou 5, não sei. Eu tenho até que olhar direitinho, né? Se eu estiver falando besteira aí, galera, vocês me corrijam aí, quem sabe mais um pouquinho, né? Mas é isso aí, galera. Carteirinha de pesca amadora, beleza? R$ 60. Tiram aí. Eu já providenciei a minha que estava vencida. Já pra mim, já. Então, galera, voltando aqui, o pessoal chegou ali para conversar comigo ali. Então, é isso aí, galera. Então, quem for fazer o estilingue aí, galera, respeita aí o tamanho certinho, beleza? Quem não tem costume, vai devagar, né? Não acelera esse negócio, não. Que, eu tenho 4 anos, galera, que eu pesco. Nunca me machuquei nem nada, graças a Deus, né? Mas tem gente que já se machucou, né? Flecha na mão aí, acertar a mão, né? Então, muito cuidado, galera. Respeitem aí certinho. Vê os vídeos aí que eu postei certinho aí, com o tamanho da goma. Respeita o tamanho da goma certinho aí. Não atire de qualquer jeito, beleza? Vê o vídeo certinho antes de fazer, né? Eu assumo o risco, galera, pra mim, né? Que quando eu tô pescando, o risco é meu. Eu assumo o meu risco, né? Mas a gente posta, que a galera pede como faz. Então, eu mostro certinho, do jeito que dá certo, galera, pra mim, né? Do jeito que dá certo pra mim, com certeza, se vocês fizerem certinho, vai dar certo pra vocês também. Mas não faz de qualquer jeito, não, galera. Vê os vídeos certinho. Tem vídeo meu, tem vídeo de mais pescadores aí que já postaram também. Faz certinho, né? Não faz esse negócio de qualquer jeito, não, beleza? Então é isso aí, galera. Fica com o vídeo aí, espero que vocês gostem. O salve eu vou deixar para o próximo vídeo de pescaria, beleza? Se a chuva deixar, né? Tá chovendo muito esses dias aí, a água suja também, aí não tem pescaria. Uma água suja não tem pescaria, galera. Então, um abraço para todo mundo aí, fiquem todos com Deus, fiquem com o vídeo aí, espero que vocês gostem. Fui, bora pescar! Ó, galera, vou tentar filmar para vocês aqui de dentro da lente do óculos polarizado. Vou puxar o zoom aqui, ó. Ó, aparentemente a gente não vê nada, né? Vou tentar botar aqui dentro da lente do óculos agora. Olha aí, olha o tanto de peixe. Tanto de peixinho, tá vendo? Eu tiro da lente do óculos, não vejo nada. Tá vendo? Vou colocar dentro da lente. Aí. Aí, ó. Botei dentro da lente. Olha o tanto de peixinho. Isso aí, a olho nu a gente não consegue ver sem o óculos. Então o óculos funciona desse jeito. Beleza? O tanto de peixinho que tem por aí. Aí, ó. Vou tirar de dentro do óculos. Não consigo ver nada. Ó. Muito show, né, galera? O óculos polarizado funciona muito bem, galera. Ótimo pra isso, pra poder enxergar o peixe melhor. Isso aí, galera. Tamo junto. Aí, galera, ó. Deixa eu tentar puxar um zoom aqui. Mostrazinho mais ali. Ó, aquela ali é a mãe e os três filhotes. Muito, muito bonito, galera. Isso aí tá de pertinho,
A mãe está aqui na frente e os três filhotes de lá. Apesar dela viver nesses lugares alagados, galera, ela não tem o pé igual o pato, né? Ela nada muito bem, mas não tem o pé igual o pé de pato. O pé dela é igual ao normal, igual um pé de galinha mesmo. E o macho está bem ali, ó. Dele. Aí ele lá, ó. Agora aqui tá a mãe e os três filhotes. Olha que ave magnífica, galera. Muito bonita. Vou ver depois se eu consigo pegar mais pertinho ela. Beleza? Olha aí. Olha essa. Olha, olha essa espora no tamanho da asa. Olha o tamanho disso. Tá doido. Parece uma faca. Ali é ela de novo. Olha aí o tamanho da bichona aí, ó. Olha o zoião da bicha. Olha os filhotes. Olha o ouro, galera. Ela tem até um chifrinho, tipo um unicórnio. Ela é conhecida como pássaro unicórnio, né? Uma. Aqui é conhecida como Inhuma, galera. Mas tem Inhuna, Ixi, tem um monte de nome. É filé demais. É muito top esse aí, galera. Vamos achar aí. Isso aí, pessoal. Olha aí, galera. Olha o menino aí. O bicho é grande. Ele quer ir embora, mas ele não quer deixar, não. Olha o tamanho. Olha o tamanho do monstro. Eita. Olha ele aqui. Vai, show. Dá um grito, dá um alô pra câmera aí. Olha ele aí, ó. Esse aí é o chuchu, viu? Peixe boi. Aqui em Marina, viu? Pense num bicho bonito. Tô aqui no pesco, pegado com ele aqui, ó. Deixa. Pra lá, chuchu, pra lá. Pra lá. Pra lá, chuchu. Chuchu, pra lá. Vai bater, chuchu. Onde ele tá? Chega pra cá. Chega pra cá. Chega. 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 Coisa bonita. Isso aí, Paulo, é pra você, Paulo. Você pediu aí. Beleza? Você pediu um vídeo. Então, graças a Deus, né? Deus nos deu pra gente ver esse vídeo aí. Esse bicho. Esse bicho aí muito manso. Manso, manso, manso. A gente faz cafuné direto nele. Fechou. Sobe pra câmera. Olha aí. Tá vendo? Coisa muito bonita, velho. Só Deus, hein?